28. We think you'll be out of fuel on the next lap. You're now 0.6 off the leader's pace. You've just done a 119.18. One liter remaining. Foi bom, você tá constante pra caralho. Primeiro, muito obrigado, viu? Opa, olha, 50 segundos. Tá tudo aí? Você sabe de corrida? Vamos ver se a largada do tio Bruno do Carmo funciona dessa vez. Boa sorte. Obrigado. Boa sorte. Só acelera no verde. Cala a boca, Bruno do Carmo. Ué, vai encostar esse pezão aí, 47. Essa, o pé de para-brisa. P11, the air temp is 18 Celsius. Okay, Tony, stay calm, focus. Go! Car right. Hop right, side's clear. On your car right. Clear right. Great start, well done. Yellow flag. Clear left. Left side. Clear left. Keep it coming, man. This is great. P4. The leader's just done a 118.95. That lap time was 119.72.
Your lap times are dropping off. Come on, stay focused. That's 20 minutes to go. The gap in front has increased. It's now about 10 seconds. Sector 1 is 0.5 off the pace. Sector 2 is 0.32 off the pace. Sector 3 is 0.25 off the pace. Esse é meu passo, viu, Bruno? Não tenho mais que isso, não. O Faria e o cara estão mais rápido, pararam antes que eu estava segurando eles. E agora é... Boxing this lap. Para nessa? Sim. 5 minutes of fuel remaining. 5 minutes. Por quê? Só pra saber, não tá, só tô... Pra não dar tanta vantagem pros caras, porque eles pararam antes, você vai pegar retardatário. Tenta parar agora. Entrada dá pra fazer de pé no fundo, o cone é mais pra frente. Ok, Tony. Quanto we'll fill you to the end of the race. 23. Pneu tá desmarcado? Tá. Traffic approaching. Watch your mirrors. Piada na placa dos 300. Car left. Clear left. Car left. He's clear left. Sai na frente dele ainda. Não, esse cara não parou ainda. Eles conseguiram dar o pulo. P10. T20.
Time to get defensive, mate. Okay, Tony, 15 minutes left. That's 15 minutes. Perdi tempo entrando no box pra caralho. E9. Pô, esses caras não vão parar, caralho? Eles já pararam. É, acho que ele já parou de trás. That last lap was a 119.76. Eles estão errando lá, brigando. The leader, Miranda, is pitting. Miranda is now leading. P7. Thank you.
Okay, Tony, keep doing what you're doing. This is spot on. P4, the gap in front is now 13 seconds. Minutes of fuel remaining. We're running on fumes, mate. Liters remaining. Very little fuel left, just 2 minutes left, 2 minutes to go. Boa, Bruno. Boa. Nice job, boys. Yellow flag. P4. Okay, that's the end. Good finish, mate. Well done. Rapaz do céu. Eu já teria errado umas 8 vezes. Você é constante, hein? Eu sou lento, mas eu sou constante.